Olá! Caso esteja ouvindo isso, você provavelmente está correndo um perigo e decidiu ir para a sala de segurança para proteção. Bom, já faz um tempo que ninguém usa essa sala. Se você tiver sorte, é bem possível que alguns equipamentos ainda estejam funcionando, como câmeras, lanterna e a porta de segurança. Caso precise se proteger, feche a porta. Mas lembre-se que nem sempre vai funcionar. Por isso, use a lanterna, que pode ser um pouco mais funcional, e use as câmeras para ter certeza que o perigo se foi. Quando for 6 da manhã, chame imediatamente a polícia. Conte sobre o ocorrido e vá para casa. Lembrando que essa é apenas uma fita de informação e nós da World Show Intermediman não nos responsabilizamos por danos, desmembramentos e machucados. Encerrando a fita, muito obrigado.